O assunto agora é judô, estou aqui com a Mayra Aguiar. Mayra, tudo bem? Queria que você falasse como está a sua preparação para esse torneio na Rússia no final de maio, que o Esporte Interativo transmite dia 25 e 26 de maio. Como está a sua preparação, Mayra? Está bem forte agora, últimos preparativos, treinando forte sempre, todo dia. É luta diária, é aquilo que vai fazer a diferença, são os pequenos detalhes na hora de uma competição, que o nível realmente vai estar muito forte, são os 16 melhores do ranking. Então não vai ter luta fácil, tem que estar bem preparada para competir lá. E ô Mayra, na sua cabeça, quem são, você falou as 16 melhores, mas quem que é as favoritas para a medalha de ouro? Pô, eu vou me indicar como uma das favoritas, eu ganhei ano passado, eu quero muito voltar lá e subir no primeiro lugar no pódio, mas tem bastante gente para enfrentar ali, tem francesa, tem a russa, que é muito forte também, húngara, vai ter bastante gente boa nessa competição. Mayra, eu queria que você falasse, aproveitando o momento, que como é que está o investimento para todas, não só as categorias mais inferiores de judô, mas como é que está o investimento para os treinamentos, centro de treinamentos, visando a Olimpíada de 2016? Cresceu bastante nesses anos, acho que está cada vez melhor, o pessoal tá investindo, está procurando esse esporte, que é uma coisa que tá dando mídia, é um esporte muito vencedor, que está trazendo muita medalha, sempre trouxe medalha na Olimpíada e na última também trouxe bastante. Então é um esporte vencedor e só tende a crescer. A gente está competindo esse ano, o calendário está cheio, tem competição, tem treinamento e tudo sempre visando a Olimpíada. Mas esse ano tem Mundial também, é o objetivo esse ano. Mas estou muito feliz, é um calendário que está sendo bem feito. Mayra, a gente tem uma curiosidade. Onde você guarda suas medalhas, seus troféus, coisas que você conquista no judô? Onde que você guarda essas coisas? Então, eu tô guardando, olha isso, numa gaveta, tá? Ainda tá fechadinho ali, mas minha mãe fica doida, porque ela fala, não, tem que fazer, vamos fazer um negócio bonitinho e tal, e eu fico enrolando pra não fazer, mas quando acaba, eu acho que eu vou montar um lugar bem bacana, porque é bastante medalha, medalha importante, medalha que, eu acho que não é nem é a simbologia mais, né? É bonito, é legal ver uma medalha, mas quando tu olha assim, pelo menos pra mim, eu lembro, pô, essa competição foi assim, eu conquistei tal, até as que eu não fui tão bem, mas sempre tem um pedacinho de importância, então eu valorizo muito, não tá olhando, não parece valorizado, mas para mim é bem importante. Mayra, para fechar, eu queria que você fizesse um convite, 25 e 26 de maio, galera do Esporte Interativo, para acompanhar você nesse torneio na Rússia. Então, galera do Esporte Interativo, vamos curtir aí o Master de Judô, dia 25 e 26 de março, é isso? Maio, desculpa, de maio. Tá aí, gente, essa simpatia, a Mayra Aguiar, que vai estar dia 25 e 26 na tela do Esporte Interativo, no torneio de judô em Tiumen, na Rússia.